Deixei que vivesse para ocultar minha verdadeira identidade, mas foi um erro. Devido à sua curiosidade, eu fui desmascarado. Pois agora vai morrer como as outras, e seu sangue contaminado irá me alimentar até que encontre mais outra vítima. Pare! É? Maldito! Mas haverá outra vez. Diabo! Ota, você está bem? Ota! Ei, tudo bem, você está salva. Já vou abrir. Vale! Estamos na lua cheia. Sugarei seu sangue até a última gota. Saber quem é Spectreman. Então onde está o Haloxiano que me seguiu até este planeta? A hora da morte está chegando para vocês, meus caros. Se quiser que a moça volte com vida, conte-me onde o Haloxiano está escondido. Vou contar até três. Dois. Está bem. Daqui a uma hora, vou levá-lo até onde o Haloxiano está escondido. Agora eu quero amor.